você era outra vez. Foi tudo feita na memória, tua história. Grande geração. E aí, pessoal, vamos passar uma palma para o Django Negão. A abertura do ritual já está feita. Sexta vem da homenagem ao nosso grande rapper. Uma pessoa que muito contribui para que o rap, o hip hop perense, esteja num bom porto. Aquela é a Lorina da Cruz? Eu estou a ver mal. Yeah, um ala para ela aí, viu? Sistema. Manda um ala para ela, Lorina. Como eu estava a dizer, vamos aqui fazer uma grande homenagem ao rapper Papa K. Eu não sei se o Papa K está cá presente, mas vamos descobrir. Zenadinho, pode aproximar? Aqui está um trecho que fala um bocadinho daquele que é o percurso do nosso rapper Papa K. Zenadinho. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Estamos na nossa quinta edição do Ritual do Hip Hop. Yeah.